Segunda-feira da ressaca e não pega nada. Sobrou carne de ontem, churrasqueira ataca a brasa, então vá. Eu não vou te comer no quarto. Eu vou te comer na sala. Eu não vou te comer no quarto. Eu vou te comer na sala. Toque, toque é o caralho. Oi, toma, toma, só essa puta. Exclusiva do DJ Oficial Ritmo dos Mega, DJ Kinox.